Fala galera, tudo bom com vocês? Eu sou Estelina Danta, mais um vídeo pro canal, gente. Aí vocês falam assim, essa mulher só posta vídeo comendo. É o conteúdo que tá tendo, gente. Ó, eu tô aqui numa correria, fazendo umas coisas, arrumando umas coisas aqui. Aí já fiz arroz, ó, carninha frita, um feijãozinho e uma farinhazinha de mandioca, porque não é porque eu moro aqui em São Paulo que eu vou deixar meus costumes lá do Nordeste, não, né? Feijão, arroz e farinha. Se tiver farofa, vai farofa, mas tem. Entendeu? Gente, eu tô olhando aqui um folheto aqui do mercado aqui da minha cidade que eu moro. O arroz, gente, abaixou demais da conta. O arroz tava uns 30 e pouco reais aqui na minha cidade. Eu tava olhando aqui o preço do arroz. Meu Deus, como o arroz abaixou. Ô, Glória, as coisas tá voltando normal, porque o arroz abaixou. Eu não sei se o arroz estava aqui agora, hein, tô ouvindo? Ô, Pedro. Cadê aquele... Deixa eu ver esse folheto. Onde é que tava o preço do arroz aqui no folheto? Que tu me mostrou? Que eu falei assim, nossa, mas tá barato. R$14,87. Isso aí? Nicole. Acho que é esse aí mesmo que eu mandei na mão. Gente. Cadê o preço do arroz? Diz que tá arroz do dia, ó. Tá aí. Agora. Não, não é isso aí, arroz do dia. Não, mas é o dia. Eu sei, mas tava escrito arroz do dia. Abre. O Pedro me mostrou. É esse então. Arroz. É do dia isso aqui também. Ah, é? Mas tava escrito arroz branco. É. Daquele pacote azulzinho. Tá, cadê o preço dele? 19? 14 e pouco. Aqui, ó. Gente, o arroz tá R$14,87. Olha, tá na metade do preço que tava. Isso é uma benção. Ô, Glória. As coisas tá num precinho bom, né? Que diminui o preço, que subiu bastante, gente. Agora é só pedir a Deus que acabe, né? Acabar essa doença. Pra as coisas normalizar, né? E eu estou aqui batendo meu rango, né? Gente, aí eu falei assim, hoje eu vou comer fora. Aí eu botei meu feijãozinho, arroz e tô aqui fora, ó. Tô comendo aqui fora, né? Não deixa de ser fora. Galera, quem não for inscrito, for chegando por aqui agora, se inscreva, deixa o joinha, comente, compartilhe, que eu faço o mesmo trabalho de vocês, beleza? Quem comentar, compartilhar, se inscrever, eu vou fazer o mesmo no trabalho de vocês. Certo, galera? A única coisa que ainda tá cara é a carne. Coxa sobre coxa tá R$7,99, R$8. Linguiça R$15,99. Bistequinha suína R$16,99. É, tá melhorando. A quitanda daqui do mercado. Essa abobrinha japonesa é boa também. Tá R$1,29 o quilo. Mamão 249. Preço tá bom, gente. Pelo menos tá melhorando, né? É isso aí, galera. Eu vou acabar de comer aqui meu rango. Conforme eu fazendo mais alguma coisa, eu vou gravando pra vocês, beleza? É nóis. E galera, deixei nos comentários aí como tá o preço das coisas na cidade de vocês, beleza? Já comi, agora tô bebendo aqui minha aguinha, porque água é saúde, né? Água é saúde. Tem que beber pouco, né? Depois da refeição, só um pouquinho. Tô cheia. Agora eu vou procurar
terminar de fazer as coisas que eu tava fazendo ali embaixo. Certo? Galera, comenta, deixa aí nos comentários o preço das coisas aí na cidade de vocês, se abaixou. E aqui na minha cidade, interior de São Paulo, lá na São Paulista, o preço aqui no supermercado Dia, aqui, o preço tá bom? Melhor do que tava. Certo, galera? Galera. Vou finalizar o vídeo. Eu gravei esse vídeo só pra mostrar um pouco do que eu tô fazendo hoje, quarta-feira aqui, meu dia a dia. Certo? Eu tô indo pra cá, mas é pra cá. E é isso aí. Conforme vou fazendo alguma coisa, aí eu vou gravando pra vocês. Mas não pra esse vídeo, pra outro. Beleza? Um beijo no coração de todos. E até o próximo vídeo. Gente, lembrando, falando, eu tô pensando em viajar pro norte lá pro mês de agosto, mês que vem agora, né? Se eu for, eu vou gravar tudo pra vocês, beleza? Vou gravar lá a cidade lá onde eu morava, a cidade lá de Canindé, Ceará, fica próximo Fortaleza. Conforme eu for, se eu for mesmo, eu vou gravar pra vocês, certo? E é isso aí, beleza? Tchau e até o próximo vídeo.